Força, Fabiano! Vai, Fabiano! Grita, chora! Vai, Fabiano! Vai, Fabiano! Olha lá, olha lá! Quem foi que derrubou o cooler? Ovo! Foi ele! Uma pera! Uma piada no meu filho! Você quer meu seu nome? Não! Somos os restos. É daqui a olha. Vai fazer. Tu. Ela vai. Por que ela está com o colete? Ai. Está tá calor? Ou está frio? Lá um evento, estou magoada. Eu também não vou.